Bom dia! Hoje estou aqui em Joinville para gravar uma casa abandonada. Olha só como é que está a frente dessa casa. Vamos entrar para ver como é que está. Não tem como entrar. Não tem como entrar porque está totalmente cheio de mato dentro. Aqui uma outra porta. Vamos ver onde que sai aqui atrás. Ah, uma casa pequenininha. A casa pequenininha que já acaba aqui atrás. Então, praticamente uma meia água então. Vou tentar entrar aqui para ver se eu consigo gravar alguma coisa lá dentro, então, para vocês. Uma casa mal assombrada na cidade de Joinville. Totalmente cheio de entulho dentro dessa casa. A única coisa que restou foi aquele vaso inteiro. Uma janelinha do banheiro. Teto já não tem mais. Aqui é a saída da casa. Desta casa mal assombrada. Olha só o terreninho na frente. E é isso aí, pessoal. Hoje estou ficando por aqui com mais um vídeo para vocês. Quem quiser, se inscreva no meu canal. Quem gostou, deixa um like. E é isso aí, pessoal. Vou ficando aqui com mais um vídeo para vocês.